Aí pessoal, fazer um vídeo para vocês não caírem na conversa fiada de alguns mecânicos, né? Não todos, mas uma boa parte de mecânico CGZero que fica falando que XLX é moto caco, é uma tranqueira, só quebra, que não tem peça. Aqui ó, a minha XL tava fazendo um barulhão no motor, um tec, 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 tec. À primeira vista, quem vê diz que é biela batendo. Se eu levasse no mecânico, eu tenho certeza que ia dizer que era biela, que tinha que retificar o motor e tal. Então, a minha XL, ela tem esse esticador que é original da moto, só que ele acaba ficando com folga na molinha e com o tempo a corrente de comando acaba afrouxando. Que ela acaba ficando solta no motor e começa aquele tec, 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 porque ela fica batendo nas laterais do motor aqui. Então, essa XL aqui, quando eu comprei, ela vem com esse parafusinho aqui, ó, que foi furado aqui, colocado esse parafuso, ó. Ele tem essa contraporca aqui, que tem que afrouxar ela e apertar o parafuso. Daí a moto tava num tec, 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 tec. Eu peguei, afrouxei a contraporca aqui, apertei, dei meia volta no parafuso, o barulho parou na hora. Era só um pouquinho de folga na corrente de comando ali e já resolveu o problema. Então aí pessoal, ó, não caiam no papo desses mecânicos aí. Provavelmente iam ter que abrir meu motor, iam só me enrolar e não iam resolver o problema. Iam me cobrar um absurdo. Então aí ó, resolvido o problema, ó, botão filé, disco maior na frente, disco atrás que não tinha, original. Eu tenho aí vídeo no canal, eu vou postar do disco dianteiro, do disco traseiro eu já tenho, como eu fiz. E é isso aí ó, não caio no papo que XLX é moto ruim, que é um lixo, enfim. Aí é um baita de um motorzão filé. Só cuidar direito, trocar óleo. E é isso aí. Valeu!